apresentação do Rei e Rainha Caipira, quarto e quinto ano. Professor Ezequiel, professora Dorinha e professora Cléia. Então agora nós vamos apresentar um caipira apaixonado. Mentalmente, Nauã ensaiava a quadrilha. 1, 2, 3, volta. Ele ajoelha, dá uma volta. 1, 2, 3. Ela cumprimenta, ele gira. Ele estava assim nervoso por causa de Isabelle, a rainha caipira. Ela era mesmo uma graça de menina. E Nauã, apaixonado, achava que na hora daria tudo errado. Chegando a hora do arraiar, coração aos pulos, Nauã pergunta aflito: mãe, será que na hora eu me lembro? A mãe fala: claro, meu filho, fique tranquilo, respondeu a mãe, no fundo sabendo que um coração apaixonado às vezes arruma grandes confusões. De repente o professor chamou. Ele deu a volta e perdeu o sapato. O rei deu a volta e perdeu o sapato. Ele pensou: e agora? Perco a rainha, perco tudo, a quadrilha vai embora. Mas como era bem esperto, fingiu que tinha sido combinado. Fez papel de caipira atrapalhado, e pé com o sapato e o outro sem, Nauã mancou com graça, fez careta de pirraça. A plateia deu risada e aplaudiu mesmo com gosto o rei tão divertido. Quando o padre perguntou: quando o padre perguntou: Isabelle, quer casar com esse caipira atrapalhado? Isabelle, encantada, bem depressa respondeu: Sim, quero me casar com esse caipira apaixonado. E assim o nosso casal, Rei e Rainha Caipira, comemoraram e viveram felizes para sempre. Então agora, os alunos do quarto e quinto ano vão apresentar a dança Olhinhos de Fogueira. Estão se organizando,
Palmas bem fortes para o rei e rainha caipira, né, Isabela e Nauã. Muito bonita a apresentação, teve até o casamento caipira, muito bom. Então, lembrando que temos comidas típicas, mucunzá, creme de galinha, misturinha, panelada, pipoca, pamonha de copinho. Quem nunca experimentou a pamonha de copinho, tem aqui, que a professora Carlinha preparou, uma novidade para nós. Apenas R$2 a pamonha de copinho. Temos a barba da velha, R$1, maçã do amor, R$1. Cartelas do bingo, R$2. Logo após as apresentações haverá um bingo de um frango assado e um refrigerante de 1,5 litros. É cartela cheia, viu, gente? Cartela cheia. Então agradecemos desde já, né, a todas as pessoas que colaboraram com o nosso arraiá, todas as famílias que estão presentes, os visitantes, né, o nosso amigo Dejaci, já foi embora, Dejaci, presidente do Conselho Tutelar, a Silvilene, a equipe da Secretaria de Educação que está aqui, marcando presença e prestigiando a nossa festa. Todas as pessoas que estão aqui, o nosso muito obrigado.
para a turma do 4º e 5º ano, do professor Ezequiel, né? Professora Dorinha e professora Cléia, que são as professoras desta turma. Então agora se posicionarem para a foto. Lembrando que temos comidas típicas, né? Misturinha, mucuzá, creme de galinha, panelada, bolo, pamonha de copo, refrigerante. Então vamos prestigiar as comidas da nossa barraca, vamos experimentar. Temos também a barba da velha, R$1, maçã do amor, turma do 9º ano que prepararam as maçãs do amor. Quadrilha, baião, choque.